Erótica do Brasil. Um CD com todos os sucessos que vão agitar as academias e as pistas de dança do país. É no balanço da cama. Não fique aí parado não, venha só comigo. Venha! Lamba Aeróbica do Brasil, sucessos para você malhar e se divertir. Desde que seja um mundo